A paz do nosso Senhor Jesus Cristo, irmãos, tudo bom? Ao som de um hino americano, em Mateus 11, 28, 30, Jesus disse: venham a mim todos que estão cansados e sobrecarregados, e eu darei descanso a vocês. Tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam de mim, pois sou manso e humilde de coração, e vocês encontrarão descanso para suas almas, pois o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Eu não sei o que você está passando, mas Jesus é a solução. O seu caso tem solução. Fica na paz.